Demorou e a magia não funcionou, de uma bugada absurda. E como toda morte que acontece nesse mundo dos games que eu tô jogando, óbvio que vai aparecer um propaganda. Demais, o controle não vai, mano. Mas é isso aí, o Bonetime. Olha o jogo que eu tô vendo aqui. O jogo diferencial aqui, o controle é pra matar a tela. O príncipe tanto faz. Que eu já admiro, a minha pessoa aqui. Controle não tá funcionando. O controle não está funcionando. Tá gravando demais toda hora que eu tô gravando. Deixa eu desligar o Wi-Fi aqui nessa bagunça. Terceira tentativa. Gravando. O jogo é fácil, é um pouco difícil, mas é fácil. Mano. Nossa, porque o controle não funciona.